Voz. Fala, galerinha do canal do João. Sou uma capibara. E a criança koala. Com a roupa do time Sammy. Mas ela não tosse. Eu torço sim. Você não torce pro Jandel agora? Eu torço. Você torce pros dois? Sim. Eu chipo eles dois. Os personagens, não eles na vida real. Por quê? Porque Você é um mamaco. E eu posso colocar essa roupa aí. De Jandel e Sammy. galera, eu tô com a classe Ranger. 5 minutos. Tá com a classe Decorador. Estamos aqui hoje no Adivinha Buzi. Truque ou travessura. Troque ou travessura? Estranho. Eu acho que essa daqui é a semana 2 do negócio de Halloween. É. Aqui, ó. É que tá próxima atualização, que é hoje. Essa daqui é da semana que vem. E essa daqui... É da... Socorro! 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 Eu buguei! Eu buguei! Morre. Não dá pra morrer, não. Dá, não. 53, 52. Dá, não. 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos. Olha aqui meus recordes. Vou tentar de novo. Bora, bora. Vai, sobe em cima da minha cabeça. Vai. Fica aqui. Em cima da minha cabeça. Em cima da minha. Ai. Não, João, bora esperar lá. É, vamos esperar pra tu começar, senão a gente vai ficar bugado. Eita, doidinha. João tá com a classe Decorador? Eu não sei nem que classe é essa. É, tu tem um martelo, esqueci. Se você... Quer que eu te ensine a usar shift? Como é que usa? Acho que já. Pera. Acho que já, alguma coisa assim. Eu só cliquei aleatoriamente e foi. Agora dá pra ouvir o som do show. Comentando. Tchau. 3 minutos. Que isso? Quantos? 3 minutos. Negros da América. Oxi, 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 oxi. Oi, oi, gente. 5, 4, 3, 2, 1. 2 minutos. 10 minutos, meu não mudou. Olha o recorde de dias. Primeiro é Toflex. Esse cara passou. Ele tem 31 mil dias. Olha. E qual é o pior de todos? Sou eu. O pior é esse aqui que tem 19. O nome dele é Roubai. Não. Roubai. Aqui, ó. Esse daqui, ó. Lockseek. Então tá diferente, eu acho. Ó. Lockseek. Uma coisa é o pior. Na Pra verdade, a gente que é o pior. Happy Halloween. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto. Trai. Eu só tenho 7 gemas. Diamantes? Vou sozinho por enquanto. Rápido. Será update? 1 minuto e 30 segundos. 1 minuto e 26. Ai. Quer ver quando eu mandar o vídeo vai ficar com som? E se não tiver... Soto.
Snarker, 31 dias. Tô flex. Ai, só digita isso daqui. segundos, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, E ative o sininho para você não perder nenhum vídeo. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos entrar aqui, ó. 5. Vem. Bora. Uma festa de atualização já está acontecendo. Tomara que não lague. E não lagou. Tomara que não lague. É pra poder entrar. Mas a gente não vai lagar porque a gente não tá em do público. E cadê o controle? Meu Deus. Eita. Entramos. Eu entrei. Tu também entrou. Tá carregando aí. Tomara que não lague. Foi. Não foi. Vamos cortar madeira. Calma, a gente precisa colocar essas coisas aqui que estão no chão. Pega o chapéuzinho. Depois. Eu vou decorar. Oxe. Cadê o chapéu? Vou colocar aqui o rango. Nem começou o jogo. Já tá no dia 2. Aqui. É o evento. Galera, a gente vai tentar chegar a mais de 100 dias. É. Consegue. Tá cheio de mesa de bolo para. Apenas eu e João. Negócio de discoteca. Happy birthday. A fogueira já tá quase extinta. Mas já que é evento, o admin vai colocar um monte de madeira. Verdade. Mas bora pegar madeira aí. Deu certo. Agora você fez pra... Olha o martelo. Ah, foi eu que... Sei lá. Entendeu? Quer? Larguei. Não usa pra nada. Só pra decorar mesmo. Sabe? Ou se eu colocar errado, eu posso consertar. Oi, Sam. Meu Deus. Oi, craque. Criança craque. Pega pra colocar na madeira, na fogueira, porque eu quero pegar baú. Oi, Sammy. Vai ser comida infinita. Boa. Vou pegar baú. Lá. Vamos salvar a criança. Já? Ah, tem lobo aqui. Não vai morrer, não tem bandagem. O admin vai spawnar. Já peguei comida. Já tô com dor de garganta. Gemas. Gema. Ai, não. João, coloca a fogueira, por favor. Coloca aí madeira na fogueira. O admin vai colocar madeira. Mas não vai ser agora. Até o dia 5. Foi tudo culpa sua. Ajuda aqui, João. Pegar Onde tu tá? Salvar a criança. Onde tu tá? Salvando a criança, ué. Uhum. Onde que tu tá salvando a criança? No lugar onde ela tá. E aonde tá a criança? No meio. Na caverna, eu sei.
Alguém evolui a fogueira. Fui eu. Alguém evolui, por favor. Porque o portão já tá aberto. Precisa evoluir. Tá, o cativeiro da criança já tá aberto. O que é cativeiro? Pelo amor de Deus, mãe. Nova criança. O nome dela é Criança Boi. Não, João, deixa mais pra cá. Tá bom. Spawnou, João. Que? Spawnou gasolina pra evoluir. Ah, tá. Pera, não coloca tudo agora, não. Vou colocar só isso aqui. Pega essas sopas. Pega a sopa. Sopa? Essa aqui É muito bom. é muito bom. Só pra quando a gente chega com muita fome. Melhora muito a vida. Você tá no nível 4? Isso aqui é muito bom. Petróleo, né? Meu Deus. Eita, pega. Que isso? Por que o admin spawna tudo aqui? É pra colocar lá no negócio... Aqui, ó, no... Esqueci, no triturador. É tipo os pregos. Ô, louco! Dá muito prego. Agora precisa só de madeira. Que isso? É melhor é Vector. Não, ele não faz isso. Pra mim. Porque eu nunca joguei tudo. E eu vou jogar agora. Aqui tem mais barril. Petróleo, negócio de petróleo. Tô com fome. Pegar... Vai, bora salvar a criança. Fica. Pera, criança. Tá aqui. Eu pego ela, porque eu que matei. Eu que fiz tudo. Então eu vou salvar ela. Vai, vai. Tu vai pegar comida aí, pega comida. Pega comida, João. Pega comida. A comida do lobo? Não, essa aqui tá no chão aí. Deixa. Então a comida do lobo. Ai! Cuidado! Cuidado! Tem uma criança craque ali. Cuidado! Planta semente. Aquela. Caraca. Uxi. De onde você achou essas madeiras? Não sei, já tava aqui no chão. Bora, João. Eita, vou morrer. Vem. Vou comer comida pra minha vida melhorar mais. Tá, já distrai ele. Bora. Come cenoura. Não tem comida aí. Itens. Spawnou item no fundo. Pegar baús. E eu vou evoluir logo o mapa pro nível 6. Quê? Tá chovendo. Caixa? Isso. Abóbora. Abóbora, pra que serve? Baú. Baú melhor. Baú de mim. Qual o baú de mim? Cadê? Não tô certo? Tem 2. É. Baú de ADM. Eu ainda não abri esses 2. Vou abrir agora. Foi pra área. Isso é meu. Você também ganhou O quê? esse negócio aqui? Arma sim. Não, esse fragmento aí não. Esse negócio aqui, ó. Kunai! Junta. Kunai Killer! Ô, louco, meu. Abóbora. O que você vê? Vamos salvar a outra criança. Ah, pra comer. O que é isso? Usar pede de reforço. Caraca, tá muito... Caraca! Meu Deus! Criança, bora salvar a criança. Dá pra salvar a criança muito mais rápido agora. Pra lá. Vou mais. Vamos lá. Lá. Eu vou usar minha kunai. Muito pra lá. Já achei. A criança mais fácil de salvar É a craque. é a amarela. É a craque? Eu não sei muito bem. Oxe, cadê minha kunai? Tá aqui. Vou me matar. Uma, Saco bom. um saco bom. Peraí, deixa eu matar esse lobo aqui.
Isso aqui tira muita vida, que isso? Saco gigante! Bora voltar, não dá não pra gente salvar. Volta! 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 O cervo! Cadê a fogueira? Tá pra lá! Ai, eu não consigo. Eu não consigo ver o mapa. Corre! Corre! Cadê a fogueira? Tá pra lá, mano, tem o mapa. Cheguei. Cheguei. Vou chegar agora. Eu cheguei. João, pegou essa de madeira. Eu tô morrendo. Olha aqui. O cervo tá atrás de mim, então eu vou trepar a fogueira. Ai, vou morrer agora aqui, ó. O cervo tá muito próximo de mim. Ai, se eu matar aqui eu ia morrer. Vai! Fica parado não! Quase, João. Eu tenho que comer essa sopa aqui. Pode pegar. Eu tô com Como é que come? quatro. Como é que come? Clica. Clica na tela. Que isso? Olha, tem mais. Eu vou morrer. Quase, João, vai ficar. Eu fiquei cego do nada. O cervo tava atrás de mim. Tinha lobo me matando. Eu acho que a gente consegue. A coruja me matando. Tá com o saco gigante. Eu também tô. Olha que ele dropou. Que isso? Ah, Mais um. Liga o máximo. Agora dá pra salvar a criança. Minha kunai. Essa kunai é boa. vai lá salvar a criança? Vai. Cara, criança. Tá lá. Ixi, primeira invasão dos ocultistas. Já tô indo com a minha velocidade. Bora, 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 bora. Cheguei. Cuidado. Morre não tem embalagem lá. Lobinho, calma, calma, calma. Ah! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Corre. Vai, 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 vai. Que isso? Sou muito pro. Com essa kunai aqui, sim. Vai lá pra cima, vai lá pra cima. Eu já matei os lobos, Kiro. Já? Já. A kunai é boa. Cadê a chave? Tá aí. Tá, eu tô com a mão, ai. Não sei usar. Ô, louco. Um golpe. Vai, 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 vai. Eu vou abrir o baú. Peguei a criança. Tu já pegou? Não. Peguei a Pega, criança. peguei. Desculpa, você fica na frente. Mega kit médico. Boa. Dá pra, já dá Que pra... rodagem. Dá pra me curar com o kit médico? Não, dá pra te curar, só que não usa. Pega lá comigo. Tô lento. Não é porque a gente não tá com o negócio de Que correr e... Motosserra do nada. Cadê? Peguei. Ah, droga. Não precisa da comida, né? Bora salvar outra criança lá. Vamos voltar pra fogueira. Mas já vamos salvar a terceira. É Tá, a mais né? fácil que tem. É verdade. É só 2 negócios. 2 ursos. Eu vou usar minha kunai. E eu vou usar minha espada tátil. Virei o Naruto. Árvore de diamante! Mentira. É ela. Meu Deus, tá cheio de... Meu Deus. Tá cheio de diamante aqui. Pega. Vai, corta! Ah, tá! Vai dar muito diamante, né? Acho que sim, eu nunca tinha dropado nenhuma. Mano, você tá com um machado e coisa, né? Cadê o... Ah, cadê? Meu Deus. Cadê mais? Tem mais? Tem mais. Tá por aqui. Eu não tô, não. Pega a sopa. Mano, só isso? Achei que dropava mais. Bora salvar a criança. Cadê a criança? Vamos pegar um negócio de velocidade. Cadê? Bora. Cadê o negócio? Tá aqui. Esqueci da criança. Tadinho. Já salva a criança. Cadê? Não, bora. É pra lá. Bora esperar. É, porque... agora a gente... Ixi, hoje vai ter Vai ter o quê? ataque de conquistas. E eu não vi.
Vai. A gente consegue. Claro, né? Você tem um negócio aí. O negócio é muito forte. Usa a kunai aí. Não, eu vou usar pra... esse negócio aqui. Eu vou usar pra matar o urso. Ai, Aqui, ó, já tenho aqui. Meu Deus, eu já matei. tem um aqui, ó. Muito roubado, né? Coloco. Agora vamos salvar lá. Não gosto. Cadê? Vai lá. Esse tudo. Tá aqui, ó. Tá lá? É, eu vi. Bora. Achei. Ah, não. Tá aqui. Não. É outra criança. A primeira criança. Eu não tô te vendo. Pra cá. Tô vendo pelo teu nome. Cuidado. Achei. Eu acho. Aham. Acho que eu achei. Ah, achou. Olha a classe! Que coisa é essa? É aqui o lobo. É. Que eu tô cego. Cuidado! Eu tô cego. Eu também tô. A noite é muito ruim, é melhor voltar pro fogueiro. Também acho. Olha essa classe, a gente pode coisar a alma dos cultistas. Eu vou salvar aqui. Que isso? Vamos lá, agora vai. Eu vou usar minha kunai. Ah, minha velocidade acabou. Também. Matei um. É muito forte. Agora posso salvar a criança? Porque eu matei os dois lobos. Os Eu dois. vou pegar essa pele aqui. Droga. A fogueira já tá no coisa? Tu pega o baú. Pega lá, criança. Tudo mentira. Baú de ouro. Primeira vez que tu salvar aqui. Eu já salvei as duas crianças. Olha. Rifle. Mas eu vou usar kunai. Olha que trocou. Que? Nossa. João, no próximo dia a gente já salva a criança. Bora logo. Vou abrir esse... Bandagem aqui, ó. Bandagem aqui no chão. Eu pego. Tem outro baú aqui. Vamos abrir. Kit médico. Machado forte. Bora voltar. Cuidado, ali tem armadilha. Achei machado forte. Bora voltar. Não tô nem com machado bom, já achei. Né? Bora. Que isso? Ah, não vai não. Você, isso aí pode me matar. Eu só tenho 25 kunais. Triste. Já tô voltando pra fogueira, tô meio lenta. A gente tá com fome. Eu não tô com tanta não. Além de estar com a vida amarela. Meu Deus. Que isso? Oxi, a gente já matou todos os cultistas. Tá aqui, ela vai morrer. Morri. Ainda bem que eu tenho bandagem. Eu renasci. Ah, eu esqueci. Ah, no evento dá pra renascer, né? Esqueci também. Deixa eu ir na sozinha. Oxi. Tá. E esse negócio aqui tá indo pra mim. Calma dos Que Socorro, me ajuda. é esse negócio aqui? Me ajuda, mano, mata também. Só eu tô fazendo o negócio. Oxi. Que isso? Ah, vou pegar a arma do... Eu tô com muita fome, deixa eu comer aquele negócio. Também não. Cadê a minha sopa? Minha vida. Nossa, só falta uma criança. Nossa, velho. Ah, esqueci. Vamos bater print. Vamos bater print. Depois, só quando a gente salva todas as crianças. Ô, louco. Tá gravando, eu não sabia. Nossa. Já ficou de noite. Meu Deus. Já salvamos 3 crianças. Mano. E não tá nem no dia 10. Que é dia de update. É. Vamos construir tudo já. Mas a gente tem que passar do dia 5. Acho que a gente consegue. Claro, né? Se a gente vai renascer. Tem uma cama. Você precisa construir as coisas, João.
We only be fair like time. Tempo de alguma coisa. Vamos comer depois. Comer? Armadura de alienígena. Vou pegar. Será que tem? Achei outra ali, tem outra ali. Mano, eu tô me sentindo como se eu tivesse com a classe cyborg. Também. Basicamente eu tô com tudo. Uma bandagem, um kit médico. Ah, é a minha, né? Quando eu morri. João, bora salvar a próxima criança. Mas já. Pera, deixa Meu Deus, tá cheio de kit médico aqui. eu... Ô, louco. Vamos salvar pra logo? ti, 2 pra mim. É, 2 pra mim. Olha ali, pega essa arma aqui, ó. Qual? Eu pego. Qual que é a arma? Ah, Uma arma. você não já pegou? É, mas vai aqui, sei lá. Pra lá, me segue. Peraí. Peguei já. Vamos Pra lá. lá. Lá pra frente. A coisa lanterna. Eu não tenho lanterna. E o Você, fogo Buquela. atrás de mim. Você vai, gente. Minha lanterna quebrou. Volta. Ah, não. Bora. Cuidado, não Eu atire. vou usar meu machado forte. Eu vou usar minha... Meu Deus, socorro, a gente vai morrer. Por quê? A gente vai... Agora não, agora vai. Por quê? Mano. Lascou pra mim. Por quê? Oxi! Gente, a não já evoluiu o mapa inteiro? Ah, não. A gente tá no nível 5. 6. Tem nível 7? Não. Eu acho. Acho que eu já achei a criança. Mentira, não achei, não. A minha velocidade acabou. Ué, cadê a criança? Quando a gente coloca o negócio de correr, a gente fica lento. Né? Achei que só era comigo que tava assim. Deixa uma bandagem aqui. Peguei. Eu tô lento, velho. Tem 1 bilhão de lobos atrás de mim. É verdade, a fogueira tá no nível máximo. Ah, não, é porque a gente tava logo no final. É porque não era o lugar, não? A gente errou, então. Diamantes. Tem diamante na fogueira, eu acho. Tem não? Pega a madeira lá. Tu pega a madeira. Mas tu tem uma motosserra. Meu Deus, meteoro de diamante. Aham. Eu amo esse negócio. Isso aqui, dropa doce madeiras, é muito bom. Caju. Não demora muito, não. Não. Meu Deus, é muita madeira. Bota pra fogueira. Tá aqui, volta pra cá. Coloca Que no isso? triturador. É, coloca no triturador Pra mesmo. gente fazer evoluir a fogueira. Ou não. Vai. O que que dá pra construir? Não faz nada. Pega mais 2 madeiras. 2 madeiras. Diamante. Cadê? Diamante. Aqui, ó. Cadê? Uxe, ficou bugado aqui. Onde tem mais diamante? Sei. Ali tem um em cima aqui. Aqui, ó. Boa. Ganhou 1 diamante. Mais? Se tu pegar madeira, tu só coloca no triturador. Eu sei, porque a fogueira já tá no nível máximo. Vai demorar muito pra existir. Pega 10 madeiras lá. 10 madeira. Diamante. Tá dropando mais diamante ou é impressão minha? Tá. Muito mais daquele evento. Sim. Aqui, ó. Tem mais. Mano, imagina se a gente conseguisse 100. Aí ia dar pra comprar a classe alienígena. Vai? Dá. É 100 gemas. Então a gente tem que... A Falta gente... 50 pra mim. Só 49.
E tu tem 51? Galera, vocês estão jogando na atualização ou já jogaram? Não sei. Tô jogando ainda, é claro, né? Esse vídeo não é... Live. É. Já vai ficar de dia daqui a pouco. Então a gente já vai salvar 4 crianças. Você viu? Tá, né? E você protege a fogueira. Cadê? Tá aqui. Pra lá, pelo que eu tô vendo. Diamante. Depois eu pego. Se eu precisar de ajuda, você vem rápido. João, achei uma outra arma que eu preciso. De alienígena? É. Muito kit médico aqui. Que eu acho que eu achei. Mano, eu tô cheio aqui. Meu Deus, o que é isso? A armadilha aqui? E cadê a criança? Eu também não achei. Ei, isso é tudo por hoje. Ah, já acabou. Não acredito. Oh, Mano, é muito... Tá, a gente consegue 100 dias, eu acho. a gente tem um monte de coisa. Não achei a criança. Então vou voltar, mas... Corpo de ferro, mas eu não vou pegar. Porque eu já tenho. Meu Deus, eu tô andando pra lá e pra cá. Tá virando uma borboleta. Não acabou não ainda. Acabou não? Achei que tinha acabado. A de mim ainda tá aí. Eu tô com fome. Eu encontrei um negócio muito doido. Que? Urso. Cadê as gemas aqui, ó? Vamos pegar a criança e tentar. Eu tô com fome, peraí. Muita. Agora eu não tô mais. Cadê a arminha? A arma. Tá por aí. Achei um capacete de ocultista. Estranho. Achei Onde- a criança Onde já. tu deixou? Por aí, eu acho. Tá, no dia... No próximo dia a gente salva a criança. Mas tu já achou? Já, você onde ela tá. Olha o que eu tô com na cabeça. Um negócio na cabeça. É de curtida mesmo. Cadê essa arma? Não achei não. Ah, tá cheio. A criança tá pra lá. Tá pra lá. A gente consegue fácil 100 dias. Eu acho. Ele ainda tá aqui. Ele ainda não foi embora, não. A de sapeca. Ah, eu acho que era o outro de mim. Porque tinha 2 de mim. Pode ser também. Ele pode ter ido embora e chegado outro, eu acho. É, né? É claro que o evento não ia acabar agora. Só 25 minutos. Mas já passou 25 minutos. Sim. É verdade, já passou mais. Já é 28. Tá. 1h e 28. Tá, bora lá. Já vai amanhecer o dia? Ah, já vamos. Já, cadê? A fogueira tá ali, ó. Bora. Vamos lá. Vai.
Lanterna. Pegou lanterna. Ah, nós. Pela primeira vez a gente não pegou lanterna forte. Cuidado com as armadilhas. Cuidado, Ai, lobo. Cuidado. Não vai morrer pra lobinho. Ai, Deus, lobo. Vai. Achei. Meu Deus, morri. Ah, renasci, vou renascer. Se tu não renascer. Eu não renasci, não. Ah, mas tu tem esse negócio aí. Tu pega, tu pega a criança, mas quando tu matar esses ursos, tu pega o kit médico e me revive. Que isso? Morreu algum? Não. Tá quase matando um. Lascou. Oxi. Ah, tá. Tocou. Não! Susto. Que ela vai rápido. Depois eu te revivo, desculpa. Você me revive quando você conseguir. Dia 24, gente. Mas já? O admin foi embora. Ou ele só revive uma vez. Ah, Oxi! Não acredito. não. Mano, que jogo chato! Ah, não acredito. Não acredito. Mano, o que aconteceu? Lagou o jogo. Lagou. O jogo lagou. Eu entrei do nada. Ai, minha gente. Eu não vou jogar mais não, vou jogar mais não. Por que não? Pô, mano. Pô, João, por que não? Por favor, entra. Por favor, tá gravando. Você que tá gravando. Comprar uma classe nova. Vai dar? Acho que sim. Só tenho 32. Não, aqui, Se alguém entrar no... ó. 279 é bom. É mais do que 100 dias. João, a gente precisa falar das crianças no dia. Pelo menos 11 no 11. Não, no primeiro dia a gente salva a primeira. Mas pelo menos no dia... Mano, eu acho que dia lagou pra todo mundo, olha. Porque acaba assim tão rápido. Né? Normal não. Ih, já tava no dia 24. Aí é de mim chato. Mas é legal. Acho isso legal. Galerinha, por favor, deixa o like se você também tá triste. Sim. Que isso? Já colocaram lava aqui? Ah, não. Povo burro, mano. Por isso que eu não gosto de jogar com... Ai, povo chato mesmo. Não. Ah, não, eles fizeram tudo. Ixi, de novo? Mano, pelo amor de Deus. Se lagar, laga logo. Acabou. Acabou. Não acredito. Gente, não conseguiu nem chegar em 30 dias. Meu Deus. Tá bom. Acabou.
Tá, gente? Deixa o like, se inscreve no canal e fui!